Estamos aqui para a nossa primeira roda de mães aqui no YouTube Ubi Ubi, né, filha? A Ana Olivia está entre nós, como sempre, porque vamos falar de um assunto que eu acho que quem nunca, né, mordeu a língua na maternidade. Sempre. E essas duas maravilhosas vão se apresentar agora, porque eu sou fã, gosto muito do trabalho delas e me sinto muito acolhida pela forma como elas levam a maternidade, como elas compartilham o conteúdo, então... Eu espero que vocês possam curtir elas também pelas redes sociais e por todos os canais e por todos os cantos. Thaís, se apresente. Eu sou Thaís, mãe do Matheus e do Tomás. Matheus tem 10, Tomás tem 7. Escrevo sobre maternidade há 4 anos. Tenho o livro Mãe Fora da Caixa. E um prazer estar aqui para falar sobre esses assuntos. Mas não que a gente queira, não que a gente queira estereótipos, mas ela é a mãe experiente aqui do grupo, tá? Ah, Hashtag mãe experiente. Eu acho que não existe isso, mãe experiente. A gente tá sempre, sempre aprendendo, né? E sempre, assim, né? Sempre essa coisa de expectativa e realidade. A gente tá sempre, cospe pra cima, cai na testa, né? A mãe, ela nada. Nada no mar. Piscina de cuspe, né? É exatamente tipo isso. Isso. Se você se sente assim, comenta aqui. E eu quero muito que vocês vão comentando ao longo do vídeo as mordidas de língua e se vocês se identificam com alguns relatos nossos aqui. E Fabi, querida, que já te mencionei recentemente. Sim. No vídeo das fraldinhas ecológicas maravilhosas, a mãe da Valen. Eu já tô aqui adiantando a apresentação. Ei, gente, meu, um prazer estar aqui. Fico honrada, porque da mesma forma que você se sente acolhida, eu me sinto super por você. Nossa. Sou sua fã de tempos e agora eu tô aqui muito feliz com umas grandes amigas. Amo, eu sou a Fabiana. Sou mãe da Valentina. A Valentina tem 2 aninhos completados agora. Uhul! Né? Um terrible two bem bacana. Então, e morder língua. Vai ser pra sempre, eu acho. Pra sempre. Né? Vamos falar mais disso. Bom, eu comecei mordendo a língua na gestação, porque eu gosto de seguir uma linha mais natural de alimentação e pra vida, na medida do possível, na medida do meu despertar. E eu falava, não, minha gestação vai ser super natural e não sei o que. Tá, tive bronquite. E daí, gente, ou diz, né, que você desenvolve algum it. Pode ser que não, tá, gente? Tudo pode ser que não. Uhum. Ou que pioram o que você já tem ou o que você não tem. E eu tive bronquite, nunca tive antes. Comecei a me tratar com homeopatia, aquela coisa toda. Pra melhorar. Tal. Gente, um dia eu tive uma crise, mas uma crise que eu chorava de madrugada, de tanto que eu tossia. E eu falava, meu bebê tá na barriga. Ela não tinha nome ainda, né? Aí eu tô tossindo desse jeito, que coisa horrível, ela tá sofrendo e tal. Marquei um médico. Ele falou, não, o bebê não tá sofrendo, o bebê tá bem, na barriga tá protegido. Uhum. Mas a gente precisa controlar isso, porque tá piorando. E daí, gente, eu sei que em uma semana foi antialérgico, corticoide, foi bombinha, foi o caramba quatro. Tudo que você não queria. Tudo que eu falava que, tipo, não, remédio, não. Já começou na barriga. E daí depois a questão do parto, o sonhado parto normal e natural e tudo mais. Minha bolsa estourou, eu com uma baita da hemorragia, tive descolamento de placenta e pré-eclâmpsia. E eu toda lá na Tureba engordei mais de 20 quilos. Então, e aí você fez uma cesárea? Fiz uma cesárea. E assim, foi um baita susto. E daí nisso eu já comecei a entender, meu, a gente tem as nossas vontades, desejos, mas a gente não tá no controle. Não. De nada. E daí você vai mordendo a língua e vai aprendendo também, que no começo dói, né? Oh. Uhum. Você se sente assim, contrariada com aquilo que você idealizou. Mas depois, hoje em dia eu dou até risada. É, filha! Eu acho que a gente tem essa dificuldade de entender que a maternidade vem... Acho que é o que mais ensina, é isso, que a gente não tá no controle. Que não depende só da gente, depende do bebê também. Ou a gravidez depende do nosso corpo, da, né, do que vai acontecer, enfim. Pra mim, um must, assim, do cuspiu pra cima, né, foi esse negócio de... Eu achava que o meu bebê ia dormir no berço. Não, não existe isso de dormir na cama e vai dormir no berço. Não imagina que bebê tem vontade, que vai querer dormir na cama, que vai... Meu, e o meu filho foi assim, isso, ele foi isso. Ele nasceu... Logo assim, de bebezinho mesmo, ele só ficava bem comigo. Assim, ele dormia super bem, quando eu ia colocar no berço ele chorava. Aí chegou um dia que eu falei assim, fiquei uma hora ninando ele, colocando aquela coisa, você nina, se coloca, você, uhum, você tenta sair assim, né, sem o seu passo devagarinho, assim. Ah. Mas aí
Não teve jeito. Eu falei assim, gente, o que, que é isso? Tô aqui uma hora ninando esse menino. Dava pra eu ter chegado em Santos. Olha o sapato. A minha referência é essa. Dava pra eu chegar em Santos, eu tô aqui ninando em pé. Não, esquece. Deitei ele na minha cama e a minha mãe falou, Thaís, durma. Você precisa dormir. Não importa se ele tá aqui, se ele tá lá. Exatamente. Durma. É um dia de cada vez, né? Mas isso também, você tinha um medinho também do que os outros iam falar, né? Ah, porque sim. A galera fica, aí não coloca na cama porque vai ficar mal acostumado. E tem isso de você não ir... de você ir contra o que você achava, que é isso. Eu tô no controle, é. Isso vai ser assim, vai funcionar assim. E não, não funciona. Tem um bebê ali com características próprias, com vontades, com, né? Pra te ensinar, porque eu até falei isso num vídeo recente, que eu acho que os bebês são muito mestres. Eles vêm pra ensinar o que a gente precisa, e às vezes é difícil, porque você precisa passar por aquilo. Exato. Então eu hoje, eu acolho muito mais os nossos desafios como sendo necessários para o nosso desenvolvimento, para a nossa evolução. Até pensando de uma forma mais holística, porque olha, às vezes parece que pega na ferida. Pega na ferida, não é? Exatamente. E aí, tudo aquilo que a gente não quer, igual o parto também, compartilho do mesmo que o seu. Sim. Eu passei 9 meses, vai ser assim, eu agachando na bola, fazendo pilates, me preparando o hidro, e não ocorreu o parto, eu me cobrava, aquilo parecia que me matava, então já foi isso, tipo, olha, querida, não é assim que funciona. Em seguida veio o problema com a amamentação, por eu ter uma redução de mama. Não consegui outra coisa, porque eu falava, fórmula? Nunca na vida. Minha filha vai mamar até quando ela quiser. Não aconteceu. Hoje Valentina tem 2 anos, então dormiu na minha cama, dormiu agora com 1 ano e pouco, teve um pico enorme, voltou pra minha cama. E eu que não queria que ela saísse, sou muito dependente da minha filha, mas mordi a língua, porque tudo aquilo que eu achava absurdo antes de ser mãe, que eu julgava, né, os outros, passei por isso e falava, cara, mordi minha língua total. E outra coisa que eu mordi minha língua foi doce, porque agora a Valentina está com 2 anos, ela sabe brigadeiro, ela comeu brigadeiro, aonde? No lançamento do livro desta pessoa. A culpa é dela. A gente vai lá com a questão da culpa também, que exato. É outro ponto. Então, minha filha, culpa é de ninguém, né? Até os 2 anos, exato, não vai comer doce. Aí, né, começou uma pequena birra no lançamento que a gente tava fazendo aqui em Santos. Então, aí a Valentina que queria o doce, titia Thaís foi lá, com meu consentimento, claro, e deu, e ela ficou feliz e, ai, sobreviveu, ok? E a mãe ficou assim, ó. E a mãe louca aqui, tipo, porque a mãe é a louca do orgânico, então... Meu, eu me identifico muito com a Fabi nisso. Meu pai do céu, e daí da gravidez eu falava... Mas por que eu tô engordando tanto se eu tô comendo só arroz, feijão e ovo? Lembra que eu falava arroz, feijão e ovo? Acordava de madrugada, arroz, feijão e ovo. Mas, gente, eu comia tanto, eu tive muita fome. É. Eu fiquei descontrolada, eu tive muita fome. E daí eu, mas eu só como comida. E fome de arroz e feijão, né? Eu tô engordando tanto. Até que eu me conformei no final, eu falei, ah, gente, se ela tá bem na barriga... É isso que importa. Ai, exato. Mas olha, é cada coisa que a gente vai lá, projeta e no final das contas... Exato. E aquela coisa da gente olhar no shopping antes da gente ser mãe, a gente vê aquele menino fazendo birra. Nossa. A gente olha e fala, nossa. Eu ainda vou chegar nessa, tipo, nessa assim, fase. Tipo assim, nossa, nunca. Nem me fale. Mas birras assim, birras de se jogar no chão, sabe? Assim, aí hoje eu olho pra outra mãe, quando eu vejo o filho fazendo a birra, eu tenho vontade de abraçar. Aí eu também. Ela fala, eu te rolo entendo. Uma empatia, rolo uma empatia total. Você já, né, sabe como é que é, né? Exato. Eu ainda vou chegar lá. É muito difícil. Essa fase é dificílima. Eu estou assim, todo dia eu tô mordendo minha língua, acho que arrancando um pedaço. Porque, cara, é surreal. Vai ficar sem falar, Fabi. Eu vou. E logo eu que falo pra caramba. Mas é, a gente paga muito, por isso que tem que tomar muito cuidado. E é por isso que as três aqui pensam da mesma forma. Eu acho que a gente, quando a gente fala sobre isso, a gente tá aqui dando risada e tal, mas a gente já sentiu culpa. Já. Se cobrou demais. Muito. Nossa. Mas nossa. Demais. Mas... isso é bom a gente estar rindo hoje desse assunto e falando, porque a gente aprendeu a ter empatia com outras mães. É, exato. E é isso que falta, e é isso que a gente pontua tanto, e é por isso que a gente tem que ver por este lado, dando risada, falando abertamente, porque vai acontecer com todo mundo. Se não aconteceu exatamente isso que a gente pontuou, vai acontecer outro tema. Eu acho que acontece, a gente aprende a diminuir a expectativa. Lógico que a gente sempre, a gente é humana, né? A gente sempre tem uma expectativa, mas a gente aprende a reduzir isso. E aí tudo fica mais leve, o que acontecer, tudo bem também, sabe? Não fica aquela coisa muito... A gente no começo é muito...
quadrada, né? Uhum. Eu acho que os filhos a gente tende a isso. Exato. E assim, eu conheci as duas numa roda de mães. Por isso que a gente tá aqui hoje. Porque essa roda de mães me fez muito bem, assim, eu até chorei lá. Eu mostrei um textinho pra vocês, o Vini resgata. A cara dele, tipo... já tá pensando. Toma. Aonde tá? Mas ele consegue. Ela é bem pequenininha ainda, ela tem um mês, mas eu acho que a culpa começou pra mim na barriga já. Porque tinha vezes que vinha aquele pensamento, meu Deus, o que eu fiz com a minha vida? Vai mudar tudo pra sempre. Eu não vou mais ser eu, vou ser mãe. E tipo, vou perder minha liberdade pra isso, pra aquilo, eu sempre viajei muito, então... Pra mim veio na barriga e eu me culpava por pensar essas coisas, porque eu sabia que ela sentia o que eu tava sentindo. E daí eu lembro que foi muito importante pra mim estar naquela roda, porque isso faz parte da rede de apoio, que é você poder se abrir, é ter com quem contar, e mesmo que essa rede de apoio seja virtual, ela é muito válida, gente. E assim, as duas têm um trabalho lindo, o livro da Thaís, que foi muito meu companheiro no puerpério e que foi maravilhoso pra eu entender outras formas de viver e de ver a maternidade. E a Fabi também faz um trabalho excelente. Os videozinhos você posta no Instagram, seus textos, tudo. Então assim, gente, o canal tá aberto, deixa aí nos comentários. Eu quero muito saber quais temas vocês querem ver aqui, pode ser até os temas de tabu. A gente não se importa, a gente tá aqui pra ajudar. E obrigada, meninas, por estarem aqui. Ah, imagina! Né? Fabi, sempre. A gente vai aproveitar e vai engatar mais um vídeo que vai estar aqui no ar daqui a 2 semanas. Ah. E eu espero vocês. Já se inscreve, ativa as notificações. E é isso, né, filha? O Pum saiu? É isso. A gente vai dar uma passeada pra ver se esse Pum sai de uma vez por todas, né? Tchau, todo mundo! Tchau, tchau. Tchau, tchau, gente. Beijo.